Começa agora o seu programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Não existe nada mais importante do que o significado a respeito do nome de uma pessoa, não é mesmo? Isto ainda é mais significativo se estamos falando do Deus Altíssimo, aquele revelado na Bíblia Sagrada. As pessoas podem até fazer piadinhas com o nome de Deus, mas isto é brincar com coisa séria. O sagrado nome de Deus jamais deveria ser usado de modo irreverente. Santificado seja o teu nome, disse Jesus no Pai Nosso. Nesta petição, Jesus está ratificando a validade do mandamento que diz: não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, pois o Senhor não terá por inocente o que levar o seu nome em vão. Êxodo 20, verso 7. Aliás, a Bíblia leva tão a sério essa questão de honrar o nome de Deus que nos tempos da lei mosaica, a desonra do nome sagrado era punida com pena de morte. Quem blasfemar o nome do Senhor terá de ser executado. É claro que devemos entender a lei dentro do seu contexto teocrático e matizado na cultura do Antigo Oriente Médio. Seria insensato aplicar isso literalmente nos dias de hoje. O papel da igreja, diferente do antigo Israel enquanto nação escolhida por Deus, é testemunhar do Evangelho e não punir com a pena capital. No entanto, embora a aplicação possa ser diferente em nossos dias, o princípio permanece o mesmo. Ou seja, devemos incentivar a reverência e não o desrespeito ao nome de Deus. No judaísmo, que se firmou após a sistematização das leis da Halakha, isto é, o conjunto de leis e costumes que regem o judaísmo, havia o costume segundo o qual o judeu responsável por copiar a Torá deixava de propósito em branco um espaço toda vez que o nome de Deus aparecia no texto original. E somente depois, no segundo momento, depois que ele tomava um banho de purificação, aí sim, preenchia esse espaço com reverência, usando algumas vezes uma caneta diferente da que ele vinha utilizando antes. Aliás, uma prática oriunda da mesma Halahá, tradição judaica, dizia que por haver o risco do livro ser destruído ou julgado no lixo, o nome de Deus deveria ser abreviado ali. Por exemplo, imagine que eu escrevo o nome de Deus num pedaço de papel e este seja depois embolado, jogado fora. O nome sagrado de Deus também sofreria o mesmo destino. Então, para evitar isto, os judeus escreviam o nome de Deus sempre de modo abreviado, para que o verdadeiro nome, aquele completo, nunca fosse assim destruído com um pedaço de papel. Aqui mesmo se tem um exemplo neste texto hebraico, onde o nome de Deus está reduzido a uma letra hebraica apenas. Não está escrito por completo, perceba. É por isso também que, embora a palavra Deus não seja um nome próprio do Altíssimo, mas apenas um título, muitos judeus preferem escrevê-la de forma abreviada, Deus. Isso ocorre pelas mesmas razões de reverência explanadas na Halahá ou na tradição judaica. Eu não quero aqui fazer uma apologia à forma judaica de reverenciar o nome de Deus, mas, por outro lado, acho importante que tenhamos algo que legitimamente possa ser considerado uma fonte cristã de reverenciar o nome do Altíssimo. Esta forma pode ter semelhanças ou diferenças em relação ao judaísmo rabínico, mas o importante é que temos o dever de refletir mais sobre essa situação, pois a nossa cultura ocidental tem como base, como emblema, a irreverência social. Fazemos piada de praticamente tudo, até de coisas sérias como câncer, morte, racismo. Portanto, deveríamos repensar um pouco o nosso senso de humor, pois a mesma irreverência que temos para praticamente tudo também invade a temática do nome de Deus, e isto não deveria ser assim. Eu não estou com isto querendo dizer que o humor seja pecado e que o cristão não possa dar uma boa gargalhada. Pelo contrário, eu costumo sempre repetir um adágio rabínico, segundo o qual um homem deve sempre ser medido pelo seu senso de humor. Se um homem não sabe rir de uma boa piada, desconfie da religião dele. A questão aqui não é tornar as pessoas carrancudas e mal-humoradas, mas sim despertar em cada um de nós a reverência para com as coisas celestiais, especialmente o nome sagrado de Deus. A visão que está em Isaías capítulo 6, versículos 1 a 3, deveria nos fazer refletir sobre isso. Veja o que diz o texto. No ano em que morreu o rei Uzias, eu vi também ao Senhor assentado sobre um alto e sublime trono, e a cauda do seu manto enchia o templo. Serafins estavam por cima dele. Cada um tinha seis asas.
com duas cobriam seus rostos, com duas cobriam seus pés, e com duas voavam. E clamavam uns aos outros, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos, toda a terra está cheia da sua glória. Veja, o texto está bem claro, ele está nos dizendo que até anjos puros, celestiais, velam o rosto ao contemplarem a glória de Deus, significando que nem eles, em sua majestade e santidade, conseguem contemplar o esplendor de Deus com vista desarmada. Do mesmo modo, eles cobrem os pés. Isto é muito interessante, pois à luz de Ezequiel capítulo 1, verso 11, a palavra pés pode ser um símbolo de todo o corpo do anjo. E por que eles cobriam seu corpo? Ora, a palavra serafim significa ser abrasado ou feito de fogo, portanto, seres reluzentes, e seres reluzentes que não aceitam de forma alguma brilhar na presença de Deus, como se pudessem competir com sua glória. Ou seja, a glória da criatura, por mais linda que seja, deve ser apagada, coberta diante da glória de Deus. É isto que o texto de Isaías está nos dizendo. É desse jeito, em santa reverência, que os anjos se portam no céu. E aqueles que em sua oração ou em sua conversa trivial do dia a dia usam o nome de Deus de qualquer forma, estão tendo uma visão distorcida do caráter do Altíssimo, ou não possuem o menor senso do que seria santidade e excelência de Deus quando estão falando a respeito dele. Devemos tomar os anjos como exemplo para nós. Agora, é nesse ponto que reside uma grande controvérsia teológica. Em primeiro lugar, muitos perguntam se deveríamos ser como os judeus ortodoxos na sua forma de reverenciar, até evitando pronunciar o nome de Deus, como veremos mais adiante. Ou, em segundo lugar, descobrindo, afinal, qual seria, de acordo com a Bíblia, o nome de Deus. Afinal, é através desse nome e seu significado que eu entenderei as relações entre Deus e o ser humano, entre Deus e seu povo. Mais ainda, é através desse nome e do seu significado que compreenderemos o caráter e a santidade de Deus. Então, começando de trás para frente, isto é, do nome de Deus para o modo de reverenciá-lo, o assunto começa a ficar biblicamente complicado a partir do momento em que vemos as Escrituras referindo-se a Deus através de diferentes nomes, ou apelidos, se você quiser, com os quais Deus se apresenta em diferentes formas no original hebraico. Aqui vão alguns deles. Deus é chamado em hebraico de El Shaddai, Deus Todo-Poderoso, mas também de El Elyon, o Altíssimo, El Olam, o Deus Eterno, El Brit, o Deus da Aliança, El Roi, o Deus que vê. Há outros. Estes são apenas, como eu disse, alguns exemplos hebraicos de como o nome de Deus aparece em toda a extensão da Bíblia. Antes de continuar esse assunto, deixe-me ser teologicamente honesto com você. Nós não temos todas as respostas claras e evidentes sobre esse assunto, apenas fragmentos que podem apontar numa ou noutra direção, dependendo de quem as analisa. Portanto, o que vou apresentar aqui no programa hoje é uma interpretação possível e a faço com muita sinceridade e reverência para com o nome do Deus que eu amo e adoro. Saiba disso, mesmo que se você discordar de um ponto ou outro deste programa, nós o estamos fazendo com muita sinceridade diante de Deus. Pois bem, então vamos lá. Muitos cristãos sabem, ou deveriam pelo menos saber, que o Antigo Testamento foi originalmente escrito em hebraico, com poucas porções em aramaico. Embora o Deus de Israel se apresente com vários títulos ou vários nomes no texto bíblico, o seu nome principal, ou aquele com o qual ele, digamos assim, assina o seu pacto com o povo hebreu, é aquele composto de quatro consoantes hebraicas, a saber, Yud, Hei, Vav e Hei, que na tradução é a transliteração que alguns vertem como Jeová, ou Yahweh, ou ainda Javé. Com base na conjugação do verbo ser e estar em hebraico, somada à inferência de Êxodo 3, verso 14, acredita-se que esse nome signifique algo como aquele que é por si mesmo, que não existe derivado de outro, ou seja, um Deus ativo, que é, que era e que sempre será. Existe uma antiga tradição judaica exposta na Mishnah, especialmente na Halahá,
segundo a qual os judeus em sua sinagoga evitavam pronunciar o nome sagrado de Deus e em seu lugar diziam Adonai, que quer dizer o Senhor, ou ainda Hashem, que quer dizer o nome em hebraico. Isto eles faziam sem designar nenhuma pronúncia original do nome de Deus. O problema, no entanto, com essa informação é que ela admite algumas exceções onde o nome de Deus poderia ser mencionado, ou melhor, cantado liturgicamente em algumas circunstâncias, como, por exemplo, na bênção sacerdotal dada no dia da expiação. Outro problema é saber ao certo a partir de quando os judeus começaram esta prática de substituir o nome sagrado de Deus e que implicações isto teria no texto bíblico, naquele texto que eles liam, e também na teologia cristã que surgiu em meio a tudo isso. Que a prática parecia corrente nos tempos do Segundo Templo, isto é, nos dias de Jesus, parece claro se aceitarmos o testemunho do Talmud e dos escritores judeus como Filão de Alexandria e Flávio Josefo, que viveram no primeiro século da era cristã. De acordo com estas fontes que eu mencionei, somos informados que dentro do Templo de Jerusalém, o nome sagrado de Deus era sim pronunciado pelo sacerdote quando ele recitava em forma de cântico a bênção araônica de Números capítulo 6, versos 23 a 27. Filão de Alexandria diz que havia, inclusive, uma placa de ouro em forma de sino e que esta trazia as letras sagradas encravadas nela com o nome de Deus ali escrito. A ideia era de que apenas aqueles devidamente purificados e situados no lugar santo poderiam estar aptos a pronunciar este sagrado nome. Porém, fora deste ambiente, a menção do nome deveria ser substituída por Adonai. Muitos comentaristas bíblicos, no entanto, entendem que é dentro deste contexto que deveríamos ler a parte do Pai Nosso que diz "Santificado seja o teu nome", Mateus 6, verso 9. Como você pôde ver, o nome sagrado de Deus, embora fosse conhecido dos judeus da época de Jesus, não era um vocábulo, digamos assim, de domínio público. Havia grande restrição ao seu uso. Apenas o sacerdote dentro do templo poderia fazê-lo. Mas, e quando um judeu dos tempos de Cristo tomava a escritura e lia o texto em hebraico? Será que ele via ali o nome de Deus escrito ou mesmo já estava no texto substituído como vemos em nossas Bíblias, que trazem geralmente o nome Senhor com letra maiúscula no lugar do nome sagrado? Esse assunto nós falaremos depois do intervalo, então não saia daí porque o Evidências volta já já. Estamos de volta com o programa Evidências, hoje analisando a importância e significado do nome de Deus. De maneira mais simplificada, podemos dizer que temos quatro versões principais do texto bíblico do Antigo Testamento. Nós temos as cópias hebraicas de Qumran, copiadas até mesmo antes de Cristo, as cópias feitas pela Septuaginta. A Septuaginta foi uma antiga tradução grega da Bíblia feita por judeus. Temos também as cópias da Septuaginta feitas por cristãos, copistas posteriores ao tempo de Cristo, que também fizeram uma versão do mesmo texto, e as cópias em hebraico feitas por judeus maçoretas na Idade Média. Pois bem, o que encontramos nesses textos bíblicos? Os textos hebraicos não parecem divergir muito nesse sentido do nome sagrado. Veja o nome de Deus em destaque nesse Códice de Leningrado, produzido na Idade Média. Agora veja o mesmo nome em destaque nesse antigo papiro Nash, datado do primeiro século antes de Cristo. A diferença maior nesse caso parece ter ficado por conta dos maçoretas, que introduziram no texto hebraico algo que não existia nos tempos antigos, os sinais vocálicos que facilitariam a leitura do texto. Eles então tomaram as vogais do nome Adonai, Senhor em hebraico, e inseriram no tetragrama sagrado, isto é, naquelas quatro letras que formavam o nome de Deus. Aí ficou deste modo. Lembre-se que o hebraico se lê de trás para frente. Então na base está o nome de Deus escrito sem vogais e acima o nome Adonai, com as vogais postas embaixo, como pontinhos vermelhos. Ao seu lado, o mesmo nome de Deus aparece desta vez com as vogais de Adonai. Por uma questão gramatical que não explicarei aqui para não cansar você, a primeira letra, A, vira E e assim por diante. Como você pode ver nesse destaque, o nome fica lido como Yehovah.
Mais tarde, com a introdução da letra J, Jeová acabou virando Jeová. Mas isto não significa que esta era a intenção dos copistas judeus, isto é, dizer que Jeová seria a pronúncia correta do nome de Deus. A prova disto está no fato de que no próprio texto massorético de Leningrado encontramos diferentes formas de soletrar o nome de Deus. Veja algumas delas. A partir de cima temos o nome sem vogais e a seguir lido como Jeová, Jevé, Jehová. Eu digo isto porque recentemente um judeu caraíta por nome Nehemiah Gordon lançou um livro esmiuçando a conspiração do silêncio, no qual pretende provar que a pronúncia correta do nome de Deus seria Jeová ou Jeová. Mas é importante dizer que as provas que ele usa são substancialmente os manuscritos judeus da Idade Média e que, como demonstrei, não são unânimes na forma como vocalizam o nome sagrado de Deus. William Grimfin, por exemplo, lançou recentemente um artigo na Sociedade de Literatura Bíblica mostrando que, embora a vocalização Jeová seja a mais comum no texto massorético, por causa da hibridização do nome de Deus com a palavra Adonai, é possível, anote isso, encontrar 305 textos ou passagens em que o nome aparece grafado como Jehovi. Portanto, não havia uma uniformidade dos judeus na vocalização do nome sagrado de Deus. Ademais, embora eu não tenha espaço aqui para analisar cada um dos argumentos de Nehemiah Gordon, eu posso dizer que ele é praticamente uma voz isolada na academia e mesmo em meio aos rabinos judeus. A maioria dos especialistas, inclusive da Universidade Hebraica de Jerusalém, não assinam embaixo de suas conclusões. Jeová, embora aceito por causa do costume adquirido de cristãos de assim entenderem o hibridismo entre o tetragrama sagrado e a palavra Adonai, não é necessariamente a pronúncia correta e original do nome de Deus. Nos textos hebraicos dos manuscritos do Mar Morto, não havia estas vogais que eu acabei de mencionar. Elas foram criadas depois pelos massoretas na Idade Média. As vogais são esses pontinhos embaixo da letra que eu mencionei, colocados ali para facilitar a leitura. Então, o nome de Deus aparecerá naquele texto mais antigo de modo não vocálico. Mas veja que curioso. Aqui você vê um trecho de um dos manuscritos do Mar Morto contendo um salmo. Ele está escrito com as letras quadráticas normalmente usadas depois do cativeiro babilônico. Mas note que o nome de Deus permanece escrito com os caracteres mais antigos que o copista fez questão de manter como era escrito antes do cativeiro o nome de Deus. O mesmo fenômeno vemos em algumas cópias feitas pelos judeus na tradução da Septuaginta que eu já mencionei. Aqui também está indicado por uma seta ao lado como o nome de Deus foi grafado de modo diferente. Essa versão grega de Símaco leva a crer que outros textos judaicos, além da Septuaginta, também grafavam o nome de Deus com letras paleo-hebraicas, mesmo que o texto estivesse copiado em grego. Mas isso também não é uma uniformidade. Em algumas cópias, o nome de Deus aparece em letras hebraicas quadráticas. Agora, uma exceção à regra parece ser um fragmento do livro de Levítico encontrado também ali nas cavernas de Qumran. Nele, o nome de Deus é transliterado pelas letras gregas Iota, Alfa e Ômega, lendo-se Ial, isto pelo menos em duas ocasiões. Alguns, com base nisto, pensam e defendem que a pronúncia Ial seria a mais correta e ela estaria mais original que a pronúncia Jehová. Embora por questões filológicas que não vou expor aqui, eu também acredite que a forma Yahvé seja a mais próxima do original, eu devo admitir que o problema em se fazer uma tese com base nessa transliteração grega de Ial está no fato de que este parece ser um caso isolado que só ocorre aqui nesse manuscrito e em nenhum outro texto da Septuaginta. Eu sei que Diódulo Siculus também parecia transliterar deste modo o nome de Deus, mas a evidência, como eu afirmei, é pequena demais para se tirar dela conclusões dogmáticas. O papiro de Elefantina, por exemplo, e outros autores como Clemente de Alexandria, de fato também escreveram Ial para transliterar o nome de Deus. Mas Porfírio, que também é da mesma época, escreveu Iel. Ou seja, repito, não havia na antiguidade, nem entre judeus ou cristãos, uma uniformidade na transliteração do nome de Deus. Havia vários modos de transliterar esse nome.
Agora, passando para as cópias da Septuaginta feitas desta vez por cristãos, geralmente o que se nota é a troca do nome de Deus pela palavra Kyrios, que em grego significa Senhor. Uma provável razão para isto seria o fato de que os cristãos copistas talvez não dominassem muito o hebraico nem para escrever corretamente as letras, muito menos para ler em público. Aliás, existe até uma situação embaraçosa, porém verdadeira, onde alguns cristãos de fala grega, ao lerem o nome de Deus como estaria escrito no hebraico, confundiam as letras com as letras gregas e, ao invés de chamarem a Deus de Yahweh, diziam Pipi. Quem nos dessa informação é Jerônimo, tradutor da Vulgata Latina do 4º século. E, de fato, existem indícios disso nos fragmentos que temos da Exápla de Orígenes e que você pode ver agora em seu vídeo. Já pensou que situação embaraçosa? Assim, as cópias que temos do Novo Testamento também seguem o mesmo padrão, substituindo o nome sagrado de Deus pela palavra Kyrios, que quer dizer Senhor. Ou seja, isso não foi uma invenção dos editores modernos da Bíblia. Ela também é encontrada nos manuscritos gregos do Novo Testamento. Agora, o difícil é saber se o original do Novo Testamento que se perdeu seguia o padrão judaico mais antigo e escrevia o nome de Deus com letras hebraicas e só depois mudaram para Kyrios nas cópias, ou se os textos já estavam como os temos hoje. Ou seja, quando, por exemplo, João diz no Apocalipse, Apocalipse 22, verso 6, o Senhor Deus, o Deus dos espíritos dos profetas, enviou seu anjo, etc., ele realmente escreveu a palavra Senhor, ou em seu lugar estaria Yahweh, o Deus dos espíritos dos profetas? As opiniões, como eu disse, divergem nesse sentido. E, novamente, como eu falei, a falta de manuscritos que apoiem uma ou outra hipótese faz com que tudo fique no campo da especulação e do silêncio. Só para você ter uma noção, hoje nós temos catalogados mais de 5.800 manuscritos do Novo Testamento, fora as citações dos pais da Igreja mais antigas, e também as traduções que temos em copta, latim, etc. E em nenhum desses textos o nome de Deus aparece escrito de outra forma, senão expresso pela palavra Kyrios, que quer dizer Senhor. Por isso eu digo, ainda que exista alguma chance dos autores originais escreverem o nome de Deus no texto grego, não temos como atestar se seria isto uma verdade com base nas evidências textuais que possuímos. Mas o ponto que fica para fechar esse assunto é o seguinte: o nome de Deus estaria oculto? Não sabemos então qual seria o nome de Deus e como ele estaria na Bíblia hebraica? Seria errado traduzi-lo pela palavra Senhor? Posso ser honesto com você? Eu, sinceramente, com base em tudo isto que disse, não concordo com os rabinos de que o mandamento não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão signifique uma proibição cabal de pronunciar o nome de Deus. Contudo, considerando que no tempo de Cristo havia o costume de evitar pronunciar o nome de Deus de forma desajeitada para manter a sacralidade do nome, e Jesus nunca objetou a isto, fico cá pensando se talvez não seria este o melhor caminho, e nesse aspecto as versões modernas da Bíblia estariam corretas em inverter o nome pela palavra Senhor. Ademais, qual seria a pronúncia correta? As próprias Testemunhas de Jeová, numa afirmação, a meu ver, muito honesta, admitem que o nome Jeová não indica a pronúncia original dos hebreus, mas a escolha deliberada feita pela forma mais comum do nome de Deus pronunciado em língua inglesa. Só isto. É verdade que o nome distintivo de Deus é traduzido algumas vezes como Yahvé, Yahweh, Javé, Jeová, representado pelas quatro letras gregas do tetragrama sagrado. Mas também sei que, na falta de uma certeza quanto à pronúncia original do nome, podemos usar qualquer uma das opções, desde que o façamos com respeito e reverência pelo nome de Deus. Neste caso, deixe-me dizer que nem os chamados nomes teofóricos, isto é, nomes próprios de judeus que contêm o tetragrama no todo ou em parte, não ajudam muito no argumento, pois apontam para mais de uma pronúncia do nome de Deus. É que muitas vezes os israelitas e outros povos semíticos costumavam acrescentar o nome de seu Deus a nomes próprios. E assim temos o nome de Deus grafado de forma diferente, como Yoh, Yah, Yeho, Yahu. Por exemplo, no nome Josias, Yoshiahu, Joel, Yoel, Josué, Yehoshua, Ezequias, Ezequiahu,
ou Yezequia e outros. Mais uma vez, eu repito, não havia unanimidade fonética. Contudo, aqui talvez esteja a solução do problema. Eu sei que a Bíblia se refere a Deus por muitos títulos, e você conhece alguns deles que, aliás, foram mencionados nesse programa. A prova maior disso está em Apocalipse capítulo 11, verso 5. O reino do mundo passou a ser de nosso Senhor e de seu Cristo, e ele reinará pelos séculos dos séculos. Assim, não é errado usar o nome Senhor para referir-se a Deus. A própria Bíblia o faz. O próprio Cristo na cruz do Calvário não chamou a Deus pelo tetragrama sagrado, Yahweh. Antes disse Elahi, Elahi, que quer dizer meu Deus, meu Deus. Acima de tudo, o cristão verdadeiro, que é filho de Deus, imitará a Jesus, chamando a Deus de Pai, de uma maneira íntima, respeitosa e com reverência. Este é o resumo do que poderíamos dizer a respeito do nome sagrado de Deus. O programa Evidências de hoje fica por aqui, mas eu espero encontrar você semana que vem aqui na TV Novo Tempo para mais um estudo da Bíblia Sagrada. Até lá!